Salve, salve galerinha do meu canal, bom dia, boa tarde e boa noite. Aqui quem vos fala era hoje o Motovlog Oficial, começando mais um Motovlogzão Raiz, direto da cidade de Palmeiras dos Índios, Alagoas, Brasil, família. É isso aí, família. Indo agora lá no Mirante do Cristo, Goiti, né? Um dos lugares mais top aqui de Palmeiras dos Índios, né? Um dos pontos turísticos mais lindos que eu acho. E é meu lugar que eu tô todo final de semana, né? Tô indo lá bater o ponto como de praxe. Todo final de semana sempre tô lá. Todo sábado e todo domingo, né? Se não era hoje, não vale. É isso aí, família. Aqui é aquele motovlogzão, né? E se você é novo e chegou aqui por acaso, já se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificação automática. Deixa aquele likezão pra fortalecer, família. Comenta e compartilha para que mais pessoas possam estar interagindo. E para que o nosso canal possa crescer mais e mais. Desde já, Araújo agradece. De coração, família. Tô devendo alguns salves aí pra alguns amigos. E vamos começar aquele salve top, né? Pra essa galerinha que tem fidelidade com Araújo Motovlog. Valeu, família. Vai dar uns salves. E aquele salvezão pra nosso amigo Bruno da Mídia. Valeu, Bruno da Mídia. Obrigado aí pela força. Coisas de motos, aventuras, 715. Drone imagens com José. Motochileiro Juliano na BR 23-2531. Vem com o Joe. Grande, vem com o Joe. Esse cara aí, ó. É o cara que manobra drone como ninguém, viu? Eu acho que ele é mágico. Valeu, vem com o Joe. Você é o cara, hein? Camilson 075. Adrian Gregori. Valeu, Adrian. Galega do Sertão e observador da natureza. Top demais. Desde já, Araújo agradece essa galerinha que tá sempre interagindo. E os tradicionais, né? Que sempre tá aqui. Nunca deixa de interagir com a gente, como o meu irmãozinho HD Motovlog, né? O Motoca Viçosa, grande Motoca. Né? O Ranulfo Motovlog, né? Valmir da Pop 110i. Nosso nobre Saraiva lá de Belém, né? Da Paraíba. O Yoshi 10. Grande Yoshi 10, meu querido. Esse aí tá dando volta no Brasil todinho, viu? Esse é o cara, viu? Decora esse nome. Patrick Motovlog. Aguirre Farias, meu irmãozinho Michel Motofreud, grande Michel, valeu meu filho, tamo junto, é nóis. O Bruno do Colecionador de KM, valeu Bruno meu querido, valeu pela força meu querido, tamo junto, né? Jurandir, o grande Jurandir da comédia que eu conheci esse final de semana aí, valeu meu querido, um abração, valeu pela força, tamo junto e misturado, né? E agora vamos terminar de subir essa ladeirona top aqui, a bichinha reclamando aí, mas a gente sobe, hein? Simbora, simbora subir esse mirante top. Vem comigo conhecer Palmeiras dos Índios da parte de cima, que é encantador. Valeu família, tamo junto. Hashtag partiu. E foi família. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time, to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Família, depois você desfruta dessas imagens maravilhosas de Palmeiras dos Índios, um lugar lindo. Aqui é o Cristo do Goiti, né?
uns mirantes massa aqui do estado de Alagoas, né? Mais precisamente aqui na cidade de Palmeiras dos Índios. Agora vamos descer, né? A Cheque partiu contar aquele motovlogzão raiz aqui na cidade de Palmeiras, dar mais um giro, passar ali no meu QTH de serviço, falar com os colegas, botar o papo em dia. Sábado, né? Já de folga, fim de tarde, daquela curtida pela cidade, né? Desfrutar dessas maravilhas aqui, dessa descida ladeira top aqui, ó. Que paisagismo top. Vocês não concordam comigo, família? Show de bola, né? Me programando aqui, se tudo der certo amanhã, provavelmente eu vou em Garanhões, dar uma volta pelo estado de Pernambuco, né? Sair daqui amanhã por volta das 8 horas da manhã, sentido ao estado de Pernambuco, mais precisamente a cidade de Garanhões, né? Tentar gravar alguma coisa no caminho, não sei se vai dar certo, né? Mas o destino final será Paquivira, né? Paquivira, que é um distrito que pertence à cidade de Caiontinho, lá no Pernambuco, e tentar conhecer um dos maiores influenciadores da plataforma vizinha, um dos maiores criadores de conteúdo lá do Quai, né? Que é o grande Nelsinho Paquivira, né? Ele que já tá aí chegando numa meta de quase 1 milhão de seguidores no Quai. É um cara que eu sou muito fã, já sigo ele há um tempo, né? Quase no início de tudo, né? Não bem no início, mas quando eu comecei a seguir ele já tinha sua casa dos 50 mil. E hoje, já batendo quase 1 milhão de seguidores, vou ver se eu tenho uma satisfação, uma alegria, né? Dessa vez de conhecer, já tentamos marcar duas vezes e teve imprevisto nas duas vezes. Vamos ver se amanhã eu consigo. Se eu consigo mais essa realização, mais esse sonho, né? De conhecer um cara que eu sou muito fã, né? Que eu tenho como ídolo, assim como eu tenho o HD, né? Assim como eu tenho o Motoca Viçosa, o São Antônio, essa galera que eu sou muito fã, né? O Ranunfo, né? Então, assim, é um cara que eu sigo do início e vamos ver se eu tenho a sorte de conhecer ele. Então, desfrute um pouco mais dessas imagens maravilhosas da cidade de Palmeiras de cima, enquanto eu vou descendo aqui essa ladeira que é muito linda essa imagem, mas também o que tem de bonito, tem de perigoso, né? Toda a atenção ainda é mínima. Foi aqui que infelizmente eu consegui um acidente, tá com 15 dias. E ainda tô com 7 pontinhos nas pernas aqui pra lembrar. Criar mais obediência que moto não é brinquedo. Valeu, família. Hashtag partiu. E fui, família. Simbora dar um rolê em Palmeirazinho. Vem junto comigo de carona. E desde já, Araújo agradece aí a atenção e o carinho de cada um de vocês. E se você é novo e chegou aqui por acaso, já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação automática. Deixa aquele likezão para fortalecer, família. Comenta aí, compartilhe para os grupos de amigos e familiares. E desde já, Araújo agradece aí. E vai ajudar com que o canal cresça um pouco mais. E chegamos a bater a nossa meta, que é a monetização do canal. Quem sabe um dia, se for a vontade do Senhor nosso Deus. Não é isso aí, família? Simbora, simbora. Bater esse motovlogzão raiz na cidade de Palmeiras. Vem junto comigo. Fui, família. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on turns to sun rays and I...